Oi galera, bom, eu fiz esse vídeo para explicar o motivo que eu sumi, que eu fiquei basicamente uma semana sem postar vídeo. Eu estou gravando esse vídeo quinta-feira, dia 12 de maio, às 4h40 da tarde. Bom, mas esse vídeo só vai ao ar dia 14 de maio, sábado, meio-dia e meia, que é o horário normal que eu vou postar vídeo. Eu fiquei essa semana toda sem postar vídeo porque eu tive vários problemas pessoais, tava sem tempo, desanimei e tava estudando muito. Foi semana de prova, aí eu não consegui gravar vídeos ou postar os que eu já tenho salvo. Então o canal voltará ativa na segunda-feira, dia 16. Bom, na dia 16 eu vou tentar trazer um quadro novo pro canal. Se eu conseguir, dia 16 já é o quadro novo. Se eu não conseguir, vai ser um vídeo normal e eu tento trazer na próxima segunda-feira. É spoiler, esse é sobre a WWE. Mas não vai ser no canal Frio WWE, vai ser no Médio Frio mesmo. Bom, é isso, galera. E até a próxima, até segunda-feira então. E desculpa pelo meu sumiço sem avisar, porque eu tava realmente sem tempo e desanimei muito pro canal.